Algo va a decir alguna cosa. Grace and peace. Gracia y paz. Não preparei nenhuma palavra para hoje. Ele não preparou nenhuma palavra para hoje. He didn't prepare any word for today. Simplesmente o pastor me convidou para falar algo. The pastor only he only said to say something. I didn't prepare anything. Eu não preparei nada. Mas homens de Deus são preparados pelo Espírito Santo. But the men of God are prepared for the Holy Ghost. God will prepare them. Se você crê nisso, diga amém. Se você crê nisso, if you believe on God, say amen. Diga amém. Amém. Todos nós, all of us, todos nós, temos oportunidade. We have the opportunity, teremos oportunidade de falar do evangelho de Cristo Jesus. To speak about the gospel of God, de hablar del evangelio de Dios. Vivemos num país livre. We live in a free country. Vivemos em um país livre. Vivemos com oportunidade de falar de Jesus Cristo de Nazaré. We have the opportunity to speak about Jesus Christ in this country. Teremos a oportunidade de hablar de Jesus em este país. Mas muitas vezes, but many times, nos calamos. We don't speak. We keep our mouth shut. Nos quedamos callados. Precisamos falar do amor de Cristo Jesus. We need to speak about the love of Jesus Christ. Wake up, church. Despierta-se. Estamos vivendo em um tempo. We are living in a time. Estamos vivendo um tempo. Aonde? Donde? Where? O anticristo vai se manifestar na Terra. We are living in a time that the Antichrist is going to manifest in the world. Estamos vivendo um tempo que o anticristo se vai manifestar em esta Terra. Pero não sabemos. We don't know. O dia e nem a hora. The day and the hour. We don't know the day and the hour. Mas pelos sinais de Deus. But by the signs of God. Sabemos do tempo. We will know the time. Vamos a saber el tiempo por las señales de Dios. We will know the time. Estava falando agora mesmo. I was speaking just right now. Com um amigo que está na Capadócia, Turquia. I was speaking with a friend that lives in Cappadocia, Turkey. E nesse lugar, in that place, aonde esteve Paulo, João, donde estuvo Paulo e Juan, e outros homens de Deus, and other men of God, other prophets and apostles, durante muitos anos, many years ago, vários cristãos, many Christians, tiveram que viver embaixo da terra. They used to live under the like a tunnels. E existem cidades subterrâneas nesse lugar. And there's a subterranean cities on Cappadocia, Turkey. E cavernas escuras. And caves, dark caves. Aonde esses cristãos, where those Christians, se reuniam. They used to meet. Para adorar o Senhor. To worship the Lord. Para adorar o Senhor. To worship the Lord. E hoje nós estamos aqui. And today we are here in this church. Com uma grande oportunidade. Com a oportunidade, with the opportunity. De adorar o Senhor. To worship the Lord. Não percam. No. Não deixe passar. No pierda tempo. Don't waste your time. E não deixe de adorar. And don't stop and worship the Lord. Ao Senhor. Yes, aleluia. Não pare de adorar ao Senhor, irmãos. Porque nós não somos perseguidos. Porque ahorita nosotros no somos, we are not persecuted yet. Mas vai chegar um tempo. But the time is coming. Que somente os adoradores. That the only the worship, que o adore em espírito e em verdade. Those who worship the Lord in the spirit and truth. Somente esses. Only those. Resistirão.
a perseguição que vai vir sobre a terra. Então, adore ao Senhor. That's why I said, just worship the Lord right now. Em espírito e em verdade. In spirit and truth. In spirit and truth. Deus abençoe a todos. Deus bendiga a todos. Deus Brother John is a pastor. He's a pastor in Brazil, believe it or not. He's a pastor.